mais uma belíssima festa feita pelo Xereta e nós estamos aqui novamente. Top Show veio ver hoje. Os pequenininhos aqui arrasando a sua formatura. Dá uma olhadinha quanta coisa incrível aconteceu nessa noite. Luiz Henrique está terminando agora o terceiro ano, indo pro quarto, e o pai e a avó veio aqui prestigiar o encerramento dele. E aí, vó, tá gostando? Maravilhoso. É sempre muito emocionante ver uma apresentação. As pessoas dizem assim, gostou da festa? Não, não é só apenas uma festa. É demonstração de um trabalho, né? Um trabalho com muita responsabilidade que a gente encontra nessa escola. Além do carinho, do amor, da dedicação dos professores, de todo o corpo docente da escola, a gente poder avaliar os conteúdos trabalhados, né? Então, numa hora dessa, a gente é capaz de avaliar, sim, conteúdos de aprendizagem. Então, é sempre muito emocionante. E toda avó que é vó tem que chorar no final, né? Com certeza. O pai também, né, Neto? Se emocionou ali muito? Ah, bastante, né? Ainda mais esse ano que a gente foi cheio de turbulência aí. E a gente encerrar esse ano com chave de ouro aí foi legal. E a gente tem com o Xereta a escola, minha mãe deu aula a vida inteira lá, então o Luiz Henrique desde pequenininho tá lá, minha sobrinha Maria Luísa também estuda na escola, então existe toda uma história com a família aí, com o colégio, também mais um ano. Bom, gente, é isso aí, a família tem história no Xereta e com certeza o ano que vem estaremos aqui de novo, conhecendo, verificando como é que é o encerramento deles aqui novamente. Dá uma olhadinha, quanta coisa bonita aconteceu. Vamos falar um pouquinho com a Valéria e com essas duas beldades lindas que estavam ali em cima arrasando pra gente, fazendo a festa pra nós aqui. Valéria, que lindo, né? É sempre uma delícia a gente encerrar o ano, encerrar nossas atividades e numa noite tão gostosa, uma noite descontraída, uma noite alegre, uma noite festiva, com calor, bem falado, Tomás, mas cheia de brilho das nossas crianças, né? Representando todo o trabalho que nós realizamos o ano inteiro. Cada professor, cada funcionário, a equipe Xereta, vai o meu agradecimento eterno e imenso. Que lindo. Fala pra mim uma coisa, o que você fez lá? A gente dançou uma música pra finalizar o ano. E foi fácil dançar? Bem, foi. Foi? Uhum. Gostou da festa? Muito. E você, o que, que você apresentou lá pra gente? Uma dança. Foi fácil aprender a dança? Pra algumas crianças não e algumas sim. É? E você gosta de fazer essas festas, de ter essa brincadeira? Aprende bastante coisa? Aprendo. É? Sim. Que série você terminou? Terceiro ano. Quarto, então, vai ter mais coisas diferentes agora. Sim. Pronta também para o próximo ano? Sim. Bom, gente, é isso aí, olha. Melhor que o testemunho deles não tem, né? Festa foi linda, a gente adorou. Com certeza pai e mãe ficam todo emocionado. Os professores também. Mas a festa é eles quem fazem. Muito obrigada pelo convite novamente, Valéria. Tava lindíssimo. Essas crianças deram um show. E a gente, graças a Deus, estávamos aqui prontos para assistir. Sim, sim. Eu não quero perder a oportunidade de agradecer também os pais que sempre acreditam no nosso trabalho,
deixam seus filhos conosco durante toda a semana, né, acreditando que nós temos algo para oferecer para cada um deles. Né? Nós fazemos parte da vida dos filhos, de vocês, pais que confiaram no nosso trabalho. Os filhos de vocês já fazem parte do nosso trabalho. Hoje a gente aprendeu uma coisa muito gostosa. Na verdade, a gente já tinha aprendido, mas relembramos, né? Que tu te tornas eternamente responsável por aquilo que cativas. Cada uma das crianças cativou professores, cativou amigos e deixou o nosso coração muito alegre, muito feliz. Eu morri olhando cada um deles, você não tem noção como é gostoso. Então, o nosso muito obrigado em especial para essas coisas lindas aqui que deixaram a nossa festa muito legal. Também não posso deixar de agradecer em especial a nossa psicóloga Jéssica. Ela que levou à frente esse trabalho do teatro com as crianças, né? E num tempo muito curto, porque assim, na realidade, a rotina da escola é intensa, né? E aí nós colocamos dentro da rotina o trabalho do teatro. Os nossos protagonistas foram os alunos do quinto ano, com a participação de um aluno do quarto ano, o Pequeno Príncipe, né? Então, Jéssica, nossa psicóloga, puxou esse trabalho, que foi apoiado pelos professores, apoiado pelos pais. É uma alegria sem medida. Muito obrigado a cada um. A professora Anésia, que foi junto com a Jéssica, psicóloga, compondo esse trabalho, fazendo os arranjos musicais. Não tenho o que falar para essa equipe. Então, assim, a gente fica forte. Muito obrigada. Bom, gente, é isso. Até a xereta, desde o comecinho, desde quem faz a manutenção do xereta, até os professores que levam todo esse final, todo esse brilhantismo ali em cima, todos eles são gratos. E o que é interessante é isso. Não importa a profissão, o que você faz ali dentro, a sua responsabilidade, todos eles num sistema único, né? Sempre querendo levar o filho, os pequenos, os brindes, os príncipes da casa, as princesas, no melhor formato que tem de vida, aprendendo sempre as bases, né? Tanto coisas fundamentais, que são a base, o que eles têm que levar, o que têm que ensinar, mas fortalecendo o que você ensina em casa e ali dentro. É assim que funciona. Vocês estão conferindo com a gente está aprendendo cada vez mais isso com eles. Muito obrigada, Valéria. Muito obrigada a todos. Gente, olha, emocionante. TV Viena, você está aqui.